Bom dia, o meu nome é Angela Alves, eu sou estudante no mestrado de Microbiologia Aplicada na Escola Superior de Biotecnologia na Universidade Católica Portuguesa no Porto. Estou a desenvolver a minha tese na área da microbiologia alimentar através de uma bactéria patogénica, a Listeria monocytogenes. Esta bactéria tem grande impacto na segurança alimentar e na saúde pública, uma vez que é uma bactéria que provoca uma doença muito grave, a listeriose, principalmente em idosos, crianças, recém-nascidos e imunocomprometidos. O objetivo do meu trabalho é avaliar se a exposição a condições adversas, como as que se encontram em alimentos e ambientes de processamento alimentar, nomeadamente as elevadas concentrações de sal, elevadas concentrações de acidez e temperaturas de refrigeração, influenciam a capacidade da listeria provocar doença. O que observamos é que a exposição a determinadas condições, algumas estirpes apresentam uma maior capacidade de invadir as células intestinais humanas e desta forma tornam-se mais agressivas. Estes dados são importantes porque nos vão permitir perceber as condições em que será mais provável a listeria provocar infecção, os alimentos de maior risco e o porquê de nem todas as listérias provocarem infecção.